Os artistas, os ilustradores, os designers, eles precisam estar em constante treinamento, assim do mesmo jeito que os atletas também precisam. Se você parar pra pensar, um artista e um atleta são muito parecidos. A diferença é que o atleta corre, chuta a bola, nada, etc. O artista realiza tudo ali na mão, tudo vendo, visual, observação, e precisa ter uma memória cerebral, uma memória gestual muito grande. E com isso você só adquire com treinos. Por isso os projetos existem.